aí, aqui é o Ian do canal Geek Zero e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Black Clover. Já chega deixando o like, que seu like é muito importante pra mim, ajuda demais o canal e você faz rapidinho aí. E cara, se você tá curtindo os reacts de Black Clover e quer ter acesso antecipado aos próximos reacts, considere se tornar um membro do canal, porque todos os membros recebem os vídeos antes que todo mundo. Eu sempre posto os reacts antes pros membros, tem coisa de tipo 10 vídeos, 11, 15, teve até 20 uma vez. Então aproveita aí, clica no botão Seja Membro ou vai no primeiro link da descrição, que tem vários outros benefícios da hora também, tem servidor no Discord, tem emotes exclusivos, várias outras coisas da hora. Dá uma olhada aí e agora, bora pro react. Nossa, mano, o maluco pegou todo mundo. Caraca, é mais rápida do que a do Rei Mago? Ixi, mano, forte, hein? Ah, ficou um. Chamada no Discord aí. Vai ajudar o Fuegoreão? É. Ele vai voltar logo com a do Rei Mago. O Rei Mago é mó gente boa, mano. Julius insano. Olha aí, ó. O Klaus virou fanboy do Asta, mano. Mó da hora. Ih! Vai perder o lugar, hein, Noelle? Não demonstra nada, a mimosa tá aí, ó. Pegou pingente. Por quê? Olho do sol da meia-noite. Ah, são as joias do infinito, mano. Eles estão pegando as joias. Já era, ó. クローバー王国の平和だ。そのために我々は全てをかけて戦い続けよう。はい。私は先に失礼。ノゼル兄様。なんだあいつ。今
Olha aí. Ah, ele se preocupou com ele. Que isso? E mó testa, mano. Ah, o irmão dele fez a mesma coisa. Porra, ele foi foda, hein? Eu não entendi. Que vacilo, velho. Ah, ele tá rindo? Que da hora, mano. Olha a trilha do início, mano. Aquela trilha épica, foda. É um traidor, é o maluco que eu falei, velho. Certeza. Eles são tipo uns fanáticos, velho. Verdade, né? Rei Leão, mais brabo. Esse maluco é o Shigaraki, mano? Esse grupinho? その日まではケルで包んだ時にちょっと手に入れたサンプルで
Olha. Quero ver isso aí, hein? Ah, que ele tem o braço todo zoado, mano. Ah, ele recebeu uma parte do ataque, por isso que zoou o braço. Caraca, ele ficou com um braço velho, idoso. É por isso que o Rei Mago é muito apelão. Nossa, olha o tanto de gente! Ah, velho, que gancho. E acho que não vai chegar agora. Tipo, vai demorar pra voltar nisso. Ah, por que será, né? Oxi. Caraca, ela consegue ficar muito pequena. O que ele vai fazer? Vai tacar um vento nele, mano? Oxi. Oxi, veio! Caraca! Foi mó bem animado o bagulho. Do nada. A statuí. Atirando o leito, game. Fadinha.
Olha aí, ó. Mais uma, né? Tá em choque? Ué, eles não sabem? Eles não sabem disso, mano. Nossa, calma aí. O Asta passou eles? Inferiores. As ideias. Pegorion é foda, mano. Vai voltar sem braço, senão vai ficar mais foda ainda. Oxi. Acabamos, velho. Ah, foi muito bom. Gostei desse arco. Ele teve uma invasãozinha ali, ele teve umas pistas desse grupo. Eu tô curioso pra ver aquele mestre lá.